Boa tarde, boa noite, conforme o horário que você estiver assistindo isso. Estamos hoje direto aqui da Fazenda do Rosário, a Chácara do Rosário, onde hoje tem um evento maravilhoso, a Cavalgada ao Luar. E a Fazenda do Rosário, para quem não sabe, uma fazenda que tem mais de 300 anos, é lá de 1700 em Guaraná de Roia, certo? E pertence ao primeiro dono dessa fazenda, foi o Manuel Pacheco, Gato Pacheco, certo? Esse homem, parente do Borba Gato, bandeirante famoso, e tá com a família há 7 para 8 gerações agora. Então, gente, estamos num lugar histórico maravilhoso, uma casa bandeirista preservadíssima, aberta à visitação pública. Ai, que legal! E eu falei que eu vou fazer, que a Caipira tá levando você para conhecer tudo isso. Ok! E hoje, excepcionalmente hoje, para tapar a boca de pessoas como meu compadre Erasmo Marcela, que fala que aqui só tem homem, que só tem macho, hoje nós vamos mudar isso, porque o Polegrama Passeio Caipira está recebendo diretamente de Sorocaba, Red Re, que canta a sua música de trabalho, Príncipe Mar, canta cumade! Um tapete voador com um príncipe encantado. Quem ainda não sonhou? Foi um conto de fadas. Esse amor tão irreal, ele só me fez sofrer. Mas que garoto mau! Guri, guri, teno, quero você. Tica, tica, bu, você foi só mais um perepepe. Larga do meu pé, eu não sou menina, já virei mulher. Guri, guri, teno, quero você. Tica, tica, bu, foi só mais um pererepepe, larga do meu pé. Eu não sou menina, já virei mulher. Não adianta pedir que eu não vou te perdoar. Você me fez infeliz, agora chega pra lá. O sonho agora acabou e eu caí na real. É sua vez de sofrer, então é ponto voador com o príncipe encantado. Quem ainda não sonhou? Foi um conto de fadas. Esse amor tão irreal, ele só me fez sofrer. Mas que garoto mau! Guri, guri, teno, quero você. Tica, tica, bu, você foi só mais um pererepepe. Larga do meu pé, eu não sou menina, já virei mulher. Guri, guri, teno, quero você. Tica, tica, bu, você foi só mais um pererepepe, larga do meu pé. Eu não sou menina, já virei mulher. Não adianta pedir que eu não vou te perdoar. Você me fez infeliz, agora chega pra lá. O sonho agora acabou e eu caí na real. É sua vez de sofrer, então é ponto final. Não adianta pedir que eu não vou te perdoar. Você me tivesse interrompido ela antes desse finalzinho, ela me matava. Que bonito, mano. Obrigada. Nossa, muito 10. Gostei demais da conta. E outro, aquele negócio do Uniduni desse, ela me minguei. Você mudou completamente. Mudei. Que beleza. Isso é muito bom. Pessoal, estamos recebendo aqui Red Re,
Prazer. Aqui na fazenda, na Chácara do Rosário. Muito prazer, comadre. Muito prazer. Que alegria. Eu vou fazer um negócio que todo mundo faz, mas eu já falei, é tudo mentira. Seja bem-vinda, muito prazer. A gente já tinha se cumprimentado antes. Ô, compadre, muito prazer, tá bom? Até parece, conversei com eles aqui mais de meia hora. Comadre, há quanto tempo? Me fale. Já na estrada, desde pequena. Desde pequena. É. Sempre gostou? Sempre. Tá no sangue? Tá no sangue. Certo. Olha que beleza. Mas você cantava com banda, é isso? É, banda. Sempre me apresentei com banda. Experiências Sim. eu tenho. Banda de noite. Certo. Sempre. Tem uma carica de criança, né? é bom isso. Mas, comadre, e agora? Carreira solo? Sola. Solo. Uhum. E essa música, o Príncipe Mar? Sim, Príncipe Mal. Mal. É mal ou é mar? Mal. Ah, eu acho que é mar, viu, comadre? Esse negócio de mal e... É bom, mal e bem sempre vai ter, né? Sempre, sim. Mas é aquele sonho de toda menina. É. Esse é um sonho bem de criança. Esse sonho Sim. do príncipe encantado. O príncipe encantado é. Que a moda ela retrata bem isso. Retrata. Né? Retrata muito bem isso. Nossa, que beleza. Cumbade do céu, eu tava pensando no seguinte. Você conhece o meu compadre Dirce Rosendo, né? Dirce... É lá do mundo da música. Da a gente Bicicleta. Se fala. Isso, yes, é colega, colega. É. Então, ele falou que eu falo demais, você acredita nisso? Verdade, sou um cara calado. E eu falo assim, cantor tem que cantar. Não é verdade? Verdade. Então canta mais uma. Opa. Por favor, vai, Opa, manda vou. Lá, compadre. If Aziz and Malak is here, try to get that baby love for a destination. How we lost, we nearly knew our sure cover up was the Aburi rock roll man. For an ever and years, it's a great surprise in a life. To break in a great tree high and I reach gone in my lungs. What's going on? And I say, hey, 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 yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, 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 yeah. I say, hey, coisa linda! Olha
Olha, antes que eu me esqueça, comadre, a senhora tem o tar do Facebook, né? Tenho. Mas também temos o nosso. Ah, que é melhor do que isso. E tá passando aqui embaixo pra todos vocês o endereço nosso no Facebook. Então, se o pessoal quiser fotografia. Com certeza. Alguns momentos como isso. Esse que nós estamos aqui agora, vai estar tudo lá, certo? Ô, comadre, a senhora canta uma música em inglês, né? Isso, então, canto. Você sabe que tem as histórias de caipira em inglês, né? É, né? Sabe, né? Ah, deu um gringão de história de caipira em inglês. E tem uma muito boa, sabe? É verdade. O caipira, ele tava andando pela rua, né? Chegando, né? Da vida. Aí falaram assim pra ele: rapaz do céu, você não sabe o que tá acontecendo aqui, Nitu? Falou: não. Sabe aquele edifício? Falou: sei. Ali tem uma americana. É uma americana tomando sol na varanda. É verdade, tomando sol. E como é que ela tá? Não tá pelada, mas tá quase. Vai, eu vou lá ver, né? Aí, não tinha como, comadre. Ele fez o quê? Ele escalou o poste. Aqueles postes, a gente sabe muito tempo, e tu, os postes eram tudo aqueles postes de madeira, né? Tudo cheio de cavaco, né? E ele escalou o poste até chegar lá. A hora que ele chegou lá, ele olhou, né? Aquele mulherão, brancona, né? Aquelas americana brancona, parece leite. Aí ela falou assim: hello, boy. Ele falou assim: olha, só as coxas, mas aí tá tô inteiro. Ah, meu Deus do céu. Pessoal, né, vamos terminar esse bloco, é caro, com Rede Rei cantando mais uma moda. Manda bala, comadre. Pássaro de fogo. Vai se entregar pra mim uma primeira vez. Vai delirar de amor, sentir o meu calor. Vai me pertencer. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou ganhar nesse jogo, te amando feito um louco. Quero teu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente. Por você corre perigo. Tô afim dos teus segredos, de tirar o teu sossego. Sei bem mais que um amigo. Não diga que não. Não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim. As asas do sonho rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim. Cavalgue em meu corpo a minha eterna paixão. Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Vai delirar de amor, sentir o meu calor. Vai me pertencer. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou ganhar nesse jogo, chamado feito louco. Quero teu amor bandido. Minha alma viajante, coração independente. Você corre perigo. Tô afim dos teus segredos, de tirar o teu sossego. Ser bem mais que um amigo. Não diga que não. Não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim. Do chão, serei os teus pés, das asas do sonho rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim, cavalgue em meu corpo a minha eterna paixão.
coração vai se entregar pra mim. Há mais de 40 anos, um grupo de médicos criou uma organização de emergência médico-humanitária capaz de oferecer ajuda às pessoas em meio a desastres naturais, epidemias ou guerras, atendendo os mais necessitados sem se importar com raça, religião ou ideologia. Hoje, Médicos Sem Fronteiras envia equipes totalmente preparadas para responder a emergências por todo o mundo. Nossos profissionais são financiados por pessoas como você e eu. Conheça-nos, participe, apoie, porque juntos chegamos mais longe. Ah, pessoal! Hoje, Chácara do Rosário, com um evento maravilhoso que é a Cavalgada ao Luar. E eu estou recebendo Combate com Trabalho Autoral maravilhoso. Quem está desde o início no Polegrama, com certeza ouviu muito bonito Príncipe Mar. Né? Isso Príncipe mesmo. Mar. Príncipe Mar. Comadre, teve algum Príncipe Mar na vida que mal lhe pergunte? Quem não teve? Quem não teve, é verdade. Quem não teve o Príncipe Mar? Eu tive uma princesa mardosa. Nossa, mãe Deus. Que sofrimento, comadre, que sofrimento. Gente. Por favor, se você não viu o programa desde o início e quer ouvir o Príncipe Mar da comadre Red Rê, faz o seguinte, procura na tarde da internet, cara. Verdade. Lá, isso. Ó, ITV, você vai ver lá, ITV, ITU, e você vê. E tá aqui, passando também aqui embaixo, esse endereço. Ok, aí a pessoa vai poder ouvir. Com certeza. Com todo charme, com toda competência que você cantou a moda. Ô, comadre, você cantou aquela moda que é americana, né? É americana. Americana, é americana, isso. Aí, você sabe a história da galinha americana? Não, o Edirso Roseno sabe. Se você precisar, pede pra ele que ele conta. Não, eu vou contar. Você já ouviu falar da história da galinha americana, compadre? Não? Acabou que tinha um criame de galinha, sabe? Mas todo galinha caipira, né? Aí ele comprou uma galinha americana pra ver no que dava. Aquela galinhona gorda, sabe? Só come no fast food e tal. Chegou aquela galinhona, né? E a galinha americana toda cheia de pompa, né? Toda colorida. Ela chegou pra galinhazinha caipira e falou assim, alright. Que galinha ser você? Eu falei, o quê? Eu quero saber o seu raça. Qual o seu raça? Ué, sou caipira. Caipira. Ok, galinha caipira. Eu gostaria de ver uma egg shell. O quê? Oh my God, uma ovo, entendeu? Ah, oh, sim, um ovo, vai lá. Olha aí, ó. Esse daí, ela olhou. Alright, isso é uma egg? Eu vou mostrar pra você o que é uma egg. Eu posso usar o seu ninho? Ah, fica à vontade, foi lá no ninho. Fez toda aquela coisa, continência, a bandeira, o hino dos Estados Unidos tocou e a galinha foi lá e tchan, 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 pá! E ela falou, isto é uma egg. Por quanto seu dono vai vender essa ovinho que você colocou agora? Ah, ele vai vender por R$5 a dúzia. Eu fique sabendo que o meu, ele vai vender por R$7 a dúzia. E a galinha caipira olhou pra ela e falou assim, senhora, acha que eu vou perder minha saúde por causa de 2 contos, dona? Para com isso! Olha, comadre, eu só contei essa piada porque o Edilson Roseno, conhece o Edilson, né? Ele ama essa piada. Nossa. Gente, pra quem não conhece meu compadre Edilson Roseno, mundo da música, ele toca músicas maravilhosas o dia inteiro, ok? E é ele quem traz essas pessoas maravilhosas pra cantar aqui no Polegrama, Passeio Caipira. Comadre, eu gostaria que você cantasse mais uma moda pro pessoal de casa. Vamos lá. Por favor. O que fazer quando querer só faz chorar, só faz sofrer no coração. Não sei jogar, e sinto o jogo de amar. Quero te esquecer, eu quero te deixar, te dar uma lição. Mas amor, não deixa, não senti saudade de você. E até menti que
fingir que sou feliz, mas o amor não deixa. Me entregando pra outra emoção, me aventurando numa nova paixão. Menti dizer adeus, mas o amor não deixa. Outro dia mais, eu não fui capaz de falar na cara, agora é tudo ou nada. Você vai perder e resistir, ver você partir, fechar as portas sem olhar pra trás e não se arrepender. Mas o amor não deixa, não senti saudade de você e até menti que não quero te ver. Fingi que sou feliz, mas o amor não deixa. Oh, oh. Me entregando pra outra emoção, me aventurando numa nova paixão e te dizer adeus, mas o amor não deixa. E não, eu não vou deixar de amar, de sonhar, não vou me abandonar quando chega o fim. Fica no peito a interrogação de não sentir saudade de você e até mentir que não quero te ver. Fingir que sou feliz, mas o amor não deixa. Me entregando pra outra emoção e aventurando uma nova paixão e te dizer adeus, mas o amor não deixa. Não sentir saudade de você e até mentir que não quero te ver. Fingi que sou feliz, mas o amor não deixa. Oh, oh. Me entregar pra outra emoção e aventurar numa nova paixão e te dizer adeus, mas o amor não deixa. Olha, linda, turma. Dá sua voz, então, ganhou. De 10 a 0. Obrigada. Parabéns, padre. Adorei. Comadre, agora me fale uma coisa. E as festanças? Tá tendo muita festança? Tá, opa, tá. Com certeza. Você sabe que eu tenho um conhecido meu que ele anima até velório. É? Verdade. Nossa. Bom, eu na época das vacas magras, eu também animava velório. Não é que animava, comadre. Ia lá pra chorar pelo defunto, né? Aquela coisa, ganhava os caras mingué, viu? Ou você sabe que se mergulhar em cima do caixão e chacoalhar o defunto dá mais dinheiro. Verdade. Ô, compadre, dá mais dinheiro que a gente ficar nessa vida nossa de cada dia. De verdade, meu. Mas chora. Faz toda aquela... Depois você pega o dinheiro e vai tomar uma cervejinha, entendeu? Ah, meu amigo, não é esse tamanho de Deus. E outra, compadre. Eu ia falar um negócio, mas não posso falar, né? Que depois dessa coisa toda, como você pensa que acabou, você troca de roupa e volta pra ir lá arrumar o defunto. É mais uma grana que você ganha. Aqui eu só quero, meu compadre. Negócio é bom demais. Comadre, Redre, tem aquela música que você fala assim, meu Deus do céu, como eu gosto dessa música? Tem. Tem. Nacional? Tem. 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 Você pode? Posso. Agora? Posso. Então manda bala. Se aventurar e agora fico só, ai que dó, eu tô aqui pistola e você na pior, ai que dó, se hoje vive chorando lembrando de nós, ai que dó, o que eu quero ver você sofrer. Você se lembra quando me pediu pra ir embora, dizendo que só queria curtir a vida agora, que cansou de namorar, que o negócio era festar. O telefone na mão eu passava horas, ficava pensando o que falar quando chegasse a hora que você fosse ligar, me pedindo pra voltar. Só que isso aconteceu depois que viu que me perdeu. E de nada vai adiantar dizer que se arrependeu, que viu que seu amor sou eu. Porque eu não vou te perdoar, pois se aventurar e agora fico só, ai que dó, eu tô aqui pensando em você, pior, ai que dó, se hoje vive chorando, lembrando de nós, ai que dó, ai que
se aventurar agora. Ai que dó, ai que dó. Eu tô aqui pensando em você na pior. Ai que dó, ai que dó. Se hoje vive chorando, lembrando de nós. Ai que dó, ai que dó. O que eu quero ver você sofrer. Olha, pessoal, eu acho que o pessoal de casa deve estar falando assim, nossa, essa Rede Ré, ela tá inventando coreografia, né? Vocês viram que ela faz assim, né? Certo? Não é coreografia, pessoal, é mosquitinho, né? É mosquitinho. Tem os mosquitinho porva, conhece mosquitinho porva? Esse daí. Pra quem não conhece mosquitinho porva, é uma desgraça, um mosquito desse tamanho, é quititico. Mas ele entra no ozóico, mas incomoda, é uma desgraceira, né? Era isso que ela estava fazendo, esses movimentos o tempo todo. Coisa boa, coisa da roça, pois né? É, verdade. Você já cantou alguma vez em lugar que tinha muito pernilongo? Não. Eu uma vez. Você já ouviu falar de Bate-Pau? Não. Bate-Pau, Iracemápolis, é uma cidadezinha ali do ladinho de Limeira, colado com Limeira, Piracicaba, Santa Bárbara do Oeste, Cordeirópolis. Iracemápolis, se Deus quiser, um dia você vai cantar lá, você vai ver que cidadezinha maravilhosa. Cidade maravilhosa que é Iracemápolis. Pititica, mas grande no coração. E eu fui lá fazer uma festa, cumpade. É mesmo? Pelo amor de Deus, cumpade, eu fiquei que nem você. Assim. Só que eu tava fazendo maquiagem em criancinha. E eu olhava pra minha mão assim, preta de pernilongo, não tinha o que fazer. Mesma coisa. Então vai acostumando, se um dia você for pra Iracemápolis, Bate-Pau, saiba que os pernilongos vão te carregar. Tá ok. Sangue novo, sabe como é que é, né, pessoal? Sangue novo. Cumade, já conhecia a Chácara do Rosário? Não, nunca conheci. Cumpade, conhecia? Também não. Não, então, pessoal, hoje, aqui na Chácara do Rosário, acontece a cavalgada ao luar. Daqui a pouco começa a chegar o pessoal, certo? Então, vamos fazer o seguinte, o que que a senhora acha, comadre? E a senhora encerrar cantando uma música assim também, mais ou menos no estilo dessa, pra dessa? Encerrar, é bem alto nível, bem feliz, porque isso, a gente tem mais é que levar felicidade pro povo, não é verdade? Esse negócio de levar problema, olha só, você liga a televisão, só fala de problema, né? Nossa, é. Pelo menos aqui não, pessoal, não falei nome de ninguém, isso é coisa boa, né? Então, vamos terminar assim? Compadre, fala tchau, por favor. Tchau. Isso, comadre. Olha, o seu contato tá passando aqui embaixo. Tá ok. Tá vendo? Opa, olha. Opa, tô vendo. Viu? Vi. Mentirosa. Quem é santa passeando não fica nem vermelha, né? Fale tchau, por favor. Tchau, pessoal. Obrigada por estar me assistindo. Curta minhas páginas lá no Facebook, meu canal da Rede Rê. E é isso. Beleza. Então, continua com... Rede Rê terminando aqui, pessoal, um grande abraço para todos vocês. Obrigado pela preferência, pelo carinho, pela paciência. Um beijo gigante do tamanho do coração de vocês. Por favor. Sapatinho de cristal, o tapete voador. Quem ainda não sonhou, foi um conto de fadas. Esse amor tão irreal, ele só me fez sofrer. Mas que garoto mau. Uri Durite, não quero você. Tica tica bu, você foi só mais um. Perere pepe, larga do meu pé. Eu sou menina, já virei mulher. Uri Durite, não quero você. Tica tica bu, você foi só mais um. Perere pepe, larga do meu pé. Eu sou menina, já virei mulher. Não adianta pedir que eu não vou te perdoar. Você me fez infeliz, agora chega pra lá. O sonho agora acabou e eu caí na real. É sua vez de sofrer, então é ponto. Tapete voador, com o príncipe encantado. Quem ainda não sonhou, foi um conto de fadas. Esse amor tão irreal, ele só me fez sofrer. Mas que garoto
jabuticabum. Você foi só mais um pererepepê. Larga do meu pé. Eu sou menina, já virei mulher. Uniduritê, não quero você. Ticaticabum. Você foi só mais um pererepepê. Larga do meu pé. Eu não sou menina, já virei mulher. Não adianta pedir que eu não vou te perdoar. Você me pessoal!